Natal, 4 de maio de 2014. Eu quero mostrar aqui nesta rua do Barro Vermelho, Rua Manuel Ovídio, existe um mata-burro de ferro e o poder público esqueceu de consertar. Já faz mais de 2 anos que eu fiz um vídeo neste local e o problema se encontra do mesmo jeito. Os carros passam e faz um barulho devido a o problema que acontece nos trilhos. Já estão quase destruídos, podendo acontecer um acidente a qualquer momento, e neste período todo os moradores já estão acostumados com o barulho quando passa um veículo. Portanto, hoje, 4 de maio de 2014, conclamamos aos poderes públicos que venham consertar este problema, um pequeno problema, mas que, devido à demora, se torna um problema a mais para os moradores desta pequena rua situada aqui no Barro Vermelho, Rua Manuel Ovídio, uma rua que dá acesso para a Avenida Prudente de Moraes, aqui em Natal, mais uma vez, 4 de maio de 2014.